que a gente trabalhou mesmo, foi um trabalho bem legal e como é que eu posso falar? Descontraído. Nessas 4 semanas que eu passei aqui, creio que eu adquiri bastante experiência em vídeo e televisão. Só que ainda não sei como é que eu posso passar isso para o Acaia. Porque é algo que só se aprende vivendo mesmo. Mas eu vou tentar, né? A vida é um teste. Aí vai contando e depois o que ficar de dúvida pra gente, a gente pergunta. Não é só se vocês perguntarem. É mais fácil não mudar. Ou começa apresentando os filmes. Começa com você merece primeiro. Aqui é muito frio. É muito interessante também. As pessoas são muito, muito bonitas e tal. Ele tá com raiva, né? Sério demais. Mais sério que eu conheço. O Bruno deixou ele pisar. Quem? Eu? Very beautiful, very, very interesting. Different to Brazil. Yeah. How different? Peoples, dá o branco, não dá? Sorry. O branco é pagão, Esses quantos dias vocês já estavam lá? Foi o primeiro domingo, tipo, que é. Na quinta-feira, eu fiz um. Ajudei a fazer um filme com a Carol Lutz. Como eu conseguia falar? Foi uma experiência muito interessante, muito boa pra mim, que me ajudou a estar aqui também. E eu adorei trabalhar com filme, com vídeo, toda aquela correria e tal, tudo aquilo quanto tempo que era pra gente arrumar coisas pra fazer o filme, maquiagem, figurino, equipamento. Foi muito bom, foi uma experiência muito boa. Muito I like the opportunity that you visit in London in the Paris. Bom, estou sempre me sentindo muito honrado por poder vir para cá, porque não é todos os alunos do Acaia que podem vir aqui. A gente não está representando a gente aqui, sim o Acaia. A gente espera fazer um bom trabalho aqui. Uma boa estadia também. Me sinto muito, muito honrado de ficar aqui. E espero crescer muito, muito, muito mais no curso de vídeo, a produção é um profissional competente já. E o Acaia, o que dá pra dizer dele que é uma segunda casa. Ele nos dá a chance de fazer cursos que a gente normalmente não poderia fazer, como vídeo, por exemplo. Com esse filme que eu vou fazer, deve ser o sétimo filme que eu faço junto ao Acaia. E eu espero crescer muito, muito, muito mais no curso de vídeo, a ponto de ser um profissional competente já. Ok. Oh my God. Muito frio. I love you, Acaia, because many, many courses and video. I love you, video. I like the opportunity to visit City of London in Talbot Thames. And I represent Acaia in London. I love it. Off a gente entendia tudo, né?
Eu estou muito agradecido ao Caio, porque essa é a chance da minha vida de visitar o país, crescer na área de vídeo. Eu só tenho que agradecer ao Caio. Because I have many, many, many friends, teachers, mother, fathers. Mother, fathers. Everybody great family. Nossa, mas que gritando. As criancinhas lá. Oh, oh Barry! Oh, Barry! Oh, Barry! Olha os cabelinhos dele! Meu dedo ficou totalmente congelado. E aqui tá com a luva, tá? O Barry! O Barry pegava por aqui, ó. A gente tá aqui no pagamento, ó. Agora eu sei porque o Bum tá aparecendo. Olha, tipo, já aqui é o Barry no Bum. O cara tá aqui no refletor. E Bob em câmera. Cameraman. A botinha do John. Aqui no Panamá, vida da Universidade de Londres. City Roman e Now City. Now agora. New City. Era um bolo, né? Era um bolo. New City. Era um bolo, né? Para o Barry. Olha o Barry com o óculos. Totalmente apaixonado, velho. John Emerson report in London. Do that in Portuguese, you know, like your... On the news. On the news. Aqui é John Emerson reportando de Londres. Fantastic. Thanks, Paul. Ó, esse aqui foi o primeiro dia que a gente tava no escritório Natal Back Tennis. A gente tava trabalhando no escritório aqui, só que a gente foi fazer só umas ideias pra eles, por enquanto. É, tipo, ele pergunta sobre a nossa vida, o que a gente fazia, como era a nossa vida aqui. Aí a gente foi lá e escreveu um relatóriozinho pra ele. A gente ficou um dia só nesse escritório. Aqui é o Museu Britânico. Que dia que a gente foi? Eu gordinho, foi no dia que a gente foi grátis, pra falar a verdade. Que normalmente foi numa quarta-feira, se não me engano. Uma quarta e sexta-feira. É um museu. Vocês entraram lá dentro? Tem o que lá dentro? Lá tem. É um museu sobre o que? Coisas. Tudo que você imaginar. Tudo? Nossa, de tudo da história do mundo. Da América do Sul, América do Norte, da Índia. Mas não dá tempo de ver tudo. Vocês escolheram um pedaço específico? O que vocês foram ver? Tipo, coisas chinesas, japonesas. E americana. Norte-americana. A gente não conseguiu muito no Egito. A gente passou meio que relâmpago no Egito. A gente passou meio relâmpago no Egito. É uma sopa mó gostosa, sushi. Sushi, nossa. Era isso? Era self-service. Não, isso não era um lago. Self-service. Só pra você ver a fome que eu vi lá. Sushi, mano. Eu comi 5 pratos. 5? Que podia repetir? Podia ir e comendo sobremesa. O cara ficou sem comer de manhã, deu um golpe, sopa e põe a tenta lá. Não, e sempre eu tomava 2 cafés da manhã. Não, desce mais uma só porque eu tô indo sem comendo ali. Não, aquela ali é eu, ó. Eu não sei tudo. Mano, você vai olhar como você acabou com o negócio lá. Camarão? Camarão, enorme camarão. Tava demais. Nossa, esse chá aqui meu, ele já tomou 2. Chá muito gostoso. Chá sem açúcar e sem nada, mas muito bom. Falo pra você. Agora o Ricardo tá longe. Não, mas o Ricardo tá mais diferente, com o cabelo. Aqui tá diferente, mano. Aqui, ó, tem uns bagulhozinhos aqui. O cabelo dele tá congelado. Tava uma moita. Tava sempre de touca. É, mas ele ficava azadinho. É o quarto do filho dele, esse daqui é assim. Ó, a casa do Bear tem até. É grande. Bonito, hein? Nossa. Tem na areia. Nossa, isso aí tudo é casa? É, ó como é que é a rua. Tudo igualzinho. Tudo igualzinho? É. E a casa do Bear é essa daqui? É essa daqui, ó. É uma estação de metrô. Como é que fala? É o bairro. O bairro se chama Ter Park Lane. E aqui é a estação. E aí é o alvo. National Gallery. A gente foi aí, nossa, é legal. National Gallery, a gente tem vários quadros, tipo... Você gosta de lá, Babu? Você falou muito de vários. 2 ou 3, não lembro. A comida, a cultura é totalmente diferente da nossa. Eles têm um costume totalmente diferente do nosso. A comida... Todos os costumes culturais, tipo, a gente não tem costume de ir pro teatro, eles têm... A gente não tem costume de ir pro cinema, né? Ah, mas fora isso, a...
povo inglês é tão acolhedor como o brasileiro.